Os seres humanos trocam muita energia com o ambiente, muito mais do que qualquer outro ser vivo da Terra, seja de forma direta ou indireta. Hoje, a maior parte da superfície terrestre está sujeita à ação humana, o que levou a uma intensa modificação do meio ambiente. O uso de fontes de energia não renováveis, como os combustíveis fósseis, é um exemplo de ação que gera desequilíbrio no meio ambiente e traz sérias consequências à nossa sobrevivência. Os combustíveis fósseis são formados por moléculas orgânicas provenientes de organismos vegetais e animais que viveram há milhões de anos. A matéria orgânica destes seres vivos sofreu um longo processo de decomposição e fossilização, até se transformar em carvão mineral, petróleo e gás natural. Esses combustíveis contêm uma grande quantidade de energia armazenada que é transformada pela queima, e assim, utilizada em benefício dos seres humanos. No entanto, esse processo envolve a produção de resíduos indesejáveis, substâncias tóxicas e muito gás carbônico, um dos principais responsáveis pelas mudanças climáticas. Outros exemplos de atividades humanas modificadoras do ambiente, que movimentam grandes quantidades de energia, são a agropecuária, as usinas de geração de eletricidade, a construção de megalópolis, os processos industriais de fixação de nitrogênio, as queimadas e a mineração. Muitas vezes o impacto que essas atividades têm sobre o meio ambiente acaba trazendo prejuízos ao nosso próprio bem-estar. Os gases liberados por automóveis e indústrias poluem o ar das cidades, causando ardência nos olhos, aumento na incidência de doenças respiratórias e chuva ácida, entre outros problemas. O excesso desses gases intensifica o efeito estufa, que no último século tem causado um rápido aquecimento global, responsável por várias mudanças climáticas. Essas alterações no clima acentuam o derretimento das calotas polares, o aumento na frequência de eventos extremos, como tempestades e secas, e a perda de biodiversidade. Mas não é somente o ar que é afetado pelas trocas de energia entre os seres humanos e o meio ambiente. Nossas atividades liberam resíduos tóxicos e grande quantidade de matéria orgânica na água. A poluição das águas também afeta o planeta e traz sérias consequências para a vida. Além dos resíduos gasosos e líquidos,
Também produzimos muitos resíduos sólidos, o lixo. O aumento do consumo de produtos industrializados, a falta de consciência dos cidadãos e o crescimento populacional agravam o problema do acúmulo de lixo. Isso altera significativamente as condições do solo, provocando não só a degradação da natureza, como também de ambientes urbanos. Os resíduos sólidos também contribuem para a poluição do ar e da água. Mas as trocas de energia entre os seres humanos e o ambiente não influenciam apenas o meio físico, mas também afetam diretamente outros seres vivos. Um exemplo disso é o processo de eliminação ou substituição da cobertura vegetal da Terra, que vem sendo feita ao longo da história. A Mata Atlântica, por exemplo, bioma que já ocupou quase toda a costa brasileira, do Rio Grande do Sul ao Rio Grande do Norte, hoje está restrita a cerca de 7% da sua área original. O restante foi destruído para dar lugar à agropecuária e a áreas urbanas. Quase toda a energia que circulava pelo ecossistema da Mata Atlântica foi desviada para atender algumas de nossas necessidades. Isso trouxe graves problemas, como a extinção de espécies, desertificação, erosão do solo, deslizamentos de terra, mudanças nos regimes de chuva e aumento do efeito estufa. Além de prejuízos à qualidade do ar e da água. A maior parte da energia trocada entre os seres humanos e o ambiente provém de poucas fontes, mas produz grandes quantidades de resíduos, que contêm energia não aproveitável. O acúmulo desses resíduos e o esgotamento das fontes de energia, somados a outras formas de exploração dos recursos naturais, podem fazer com que a Terra se torne um lugar incompatível com a vida humana. Felizmente, uma parte da população já se deu conta do problema, aumentando a preocupação e o cuidado com o meio ambiente. Isso tem resultado em políticas e atitudes sustentáveis. Desenvolvimento sustentável é aquele capaz de suprir as necessidades da geração atual, sem comprometer a capacidade de atender às futuras gerações. É o desenvolvimento que não esgota os recursos para o futuro, uma vez que procura equilibrar o fluxo da energia entre os seres humanos e o ambiente. Substituição de combustíveis fósseis por fontes renováveis, como a energia solar, eólica e aquelas provenientes do etanol, biodiesel e hidrogênio, são alternativas viáveis e sustentáveis. Outras estratégias incluem a coleta seletiva de lixo e a reciclagem. A recuperação de áreas degradadas, o tratamento de esgoto, o mercado de crédito de carbono e programas de conservação de espécies ameaçadas. O importante é perceber que, embora o desenvolvimento científico e tecnológico tenha trazido problemas ao planeta, ele também nos trouxe um substancial aumento em nossa qualidade de vida. Não se trata, portanto, de abrir mão de nossas conquistas tecnológicas, mas de usar com mais responsabilidade e de forma equilibrada
a energia que trocamos com a natureza. Mas será que algum dia os seres humanos conseguirão viver em harmonia com a natureza? A Terra e seus recursos naturais podem sustentar uma população humana em constante crescimento? E os desequilíbrios já causados pela ação humana? São reversíveis? Qual será o futuro da nossa espécie? E você? Qual a sua contribuição para um mundo mais sustentável?